Flor da mocidade, eu conheço a mais bela flor. És tu, rosa da mocidade, nascida, aberta para o amor. Eu conheço a mais bela flor, tem do céu a serena cor e o perfume da virgindade. Eu conheço a mais bela flor, és tu, rosa da mocidade. Vive às vezes na solidão, como filha da brisa agreste, teme acaso indiscreta mão. Vive às vezes na solidão, poupa a raiva do furacão, suas folhas de azul celeste. Vive às vezes na solidão, como filha da brisa agreste. Colhe-se antes que venha o mal, colhe-se antes que chegue o inverno, que a flor morta já nada vale. Colhe-se antes que venha o mal, quando a terra é mais jovial, todo bem nos parece eterno. Colhe-se antes que venha o mal, colhe-se antes que chegue o inverno. Quando ela fala, parece que a voz da brisa se cala. Talvez um anjo emudece quando ela fala. Meu coração dolorido as suas mágoas exala e volta ao gozo perdido quando ela fala. Pudesse eu eternamente ao lado dela escutá-la, ouvir sua alma inocente quando ela fala. Minha alma já semi-morta conseguirá ao céu alçá-la, porque o céu abre uma porta quando ela fala. Manhã de inverno, coroada de névoas, surge a aurora por detrás das montanhas do Oriente. Vê-se um resto de sono e de preguiça nos olhos da fantástica indolente. Névoas enchem de um lado e de outro os morros, tristes como sinceras sepulturas. Essas que têm por simples ornamento puras capelas, lágrimas mais puras. A custo rompe o sol, a custo invade o espaço todo branco, e a luz brilhante fulge através do espesso nevoeiro, como através de um véu fulge o diamante. Vento frio, mas brando, agita as folhas das laranjeiras úmidas da chuva, erma de flores, curva a planta o colo, e o chão recebe o pranto da viúva. Gelo não cobre o dorso das montanhas, nem enche as folhas trêmulas a neve. Galhardo moço, o inverno deste clima, na verde palma sua história escreve. Pouco a pouco dissipam-se no espaço as névoas da manhã, já pelos montes vão subindo as que encheram todo o vale, já se vão descobrindo os horizontes. Sobe de todo o pano, eis aparece da natureza o esplêndido cenário. Tudo ali preparou com os sábios olhos a suprema ciência do empresário. Canta a orquestra dos pássaros no mato, a sinfonia alpestre. A voz serena acorda os ecos tímidos do vale, e a divina comédia invade a cena. La Marquesa de Miramar. De quanto sonho um dia povoaste a mente ambiciosa que te resta? Uma página sombria, a escura noite e um túmulo recente? Ó abismo, ó fortuna, um dia apenas, viu cair teu frágil trono, meteoro do século, passaste, ó triste império alumiando as sombras, a noite foi teu berço e o teu sepulcro, da tua morte os goivos ainda acharam, frescas as rosas dos teus breves dias, e no livro da história uma só folha, a tua vida conta, sangue e lágrimas. No tranquilo castelo, ninho de amor, asilo de esperanças, a mão de áurea, fortuna preparara, menina e moça, um túmulo aos teus dias, junto do amado esposo, outra coroa cingias mais segura, a coroa do amor, dádiva santa das mãos de Deus. No céu de tua vida uma nuvem sequer não sombreava a esplêndida manhã, estranhos eram ao recatado asilo os rumores do século, estendia-se, em frente o largo mar, tranquila face, como a da consciência alheia ao crime, e o céu, cúpula azul do equóreo leito, ali, quando ao cair da amena tarde, no tálamo encantado do ocidente, o vento melancólico gemia, e a onda murmurando, nas convulsões do amor beijava a areia, ias tu junto dele, as mãos travadas, os olhos confundidos, correr as brandas, sonolentas águas, na gôndola discreta, amenas flores com suas mãos teciam as namoradas horas. Vinha a noite, mãe de amores, solícita descendo, que em seu regaço a todos envolvia, o mar, o céu, a terra, o lenho e os noivos, mas além, muito além do céu fechado, o sombrio destino, contemplando a paz do teu amor, a etérea vida, as santas efusões das noites belas, o terrível cenário preparava as mais terríveis lances. Então surge dos tronos a profética voz que anunciava ao teu crédulo esposo: tu serás rei, Macbeth. Ao longe, no fundo do oceano, envolto em névoas, salpicando de sangue, ergue-se um trono,
chamam-no a ele as vozes do destino, da tranquila mansão ao novo império, cobrem flores a estrada, estéreis flores que mal podem cobrir o horror da morte. Tu vais também vítima infausta, o sopro da ambição fechou teus olhos. Ah, quão melhor te fora no meio dessas águas, que a régia anal cortava, conduzindo os destinos de um rei, achar a morte, a mesma onda os dois envolveria, uma só convulsão às duas almas, o vínculo quebrara, e ambas iriam, como raios partidos de uma estrela, à eterna luz juntar-se. Mas o destino, alçando a mão sombria, já traçara nas páginas da história o terrível mistério. A liberdade vela naquele dia ingênua fronte, pejam nuvens de fogo o céu profundo, orvalha sangue a noite mexicana. Viúva e moça, agora em vão procuras, no teu plácido asilo o extinto esposo. Interrogas em vão o céu e as águas, apenas surge ensanguentada sombra nos teus sonhos de louca, e um grito apenas, um soluço profundo reboando pela noite do espírito, parece os ecos acordar da mocidade. No entanto, a natureza alegre e viva ostenta o mesmo rosto, dissipam-se ambições, impérios morrem, passam os homens como pó que o vento do chão levanta, ou sombras fugitivas, transformam-se em ruínas o templo e a choça. Só tu, eterna natureza, imutável, tranquila, como o rochedo em meio do oceano, vês baquear os séculos. Sussurra pelas ribas do mar a mesma brisa, o céu é sempre azul, as águas mansas, deita-se ainda a tarde vaporosa no leito do ocidente, ornam o campo as mesmas flores belas, mas em teu coração magoado e triste, pobre Carlota, o intenso desespero enche de intenso horror, o horror da morte, viúva da razão, nem já te cabe a ilusão da esperança. Feliz, ao menos, se te resta, nos macerados olhos, o derradeiro bem, algumas lágrimas. Sombras. Quando assentada à noite a tua fronte inclinas, e cerras descuidada as pálpebras divinas, e deixas no regaço as tuas mãos cair, e escutas sem falar, e sonhas sem dormir, acaso uma lembrança, um eco do passado, em teu seio revive? O túmulo fechado da aventura que foi, do tempo que fugiu, por que razão mimosa a tua mão o abriu? Com que flor, com que espinho, a importuna memória do teu passado escreve a misteriosa história? Que espectro ou que visão ressurge aos olhos teus? Vem das trevas do mal ou cai das mãos de Deus? É saudade ou remorso? É desejo ou martírio? Quando em obscuro templo a fraca luz de um círio apenas alumia a nave e o grande altar e deixa todo o resto em treva, e o nosso olhar cuida ver ressurgindo ao longe, dentre as portas, as sombras imortais das criaturas mortas, palpita o coração de assombro e de terror, o medo aumenta o mal, mas a cruz do Senhor, que a luz do círio inunda, os nossos olhos chama, o ânimo esclarece aquela eterna chama, ajoelha-se contrito e murmura-se então a palavra de Deus, a divina oração. Pejam sombras, bem vês a escuridão do templo, volve os olhos à luz, imita aquele exemplo, corre sobre o passado impenetrável véu, olha para o futuro e vem lançar-te ao céu. Ite missa est. Fecha o missal do amor e a bênção lança à pia multidão. Dos teus sonhos de moço e de criança, soa a hora fatal, reza contrito as palavras do rito. Ite missa est. Foi longo o sacrifício, o teu joelho de curvar se cansou, e acaso sobre as folhas do evangelho a tua alma chorou? Ninguém viu essas lágrimas, ai tantas, cair nas folhas santas? Ite missa est. De olhos fitos no céu rezaste o credo do teu Deus, oração que devia, ou tarde ou cedo, travar nos lábios teus, palavra que se esvai qual fumo escasso e some-se no espaço. Ite missa est. Votaste ao céu nas tuas mãos alçadas a hóstia do perdão, a vítima divina e profanada que chamas coração, quase inteiras perdeste a alma e a vida na hóstia consumida. Ite missa est. Pobre servo do altar de um Deus esquivo, é tarde e beija a cruz, na lâmpada em que ardia o fogo altivo, vê, já se extingue a luz, cubra-te agora o rosto macilento, o véu do esquecimento. Ite missa est. Ruínas. No hay pájaros em los nidos de antânio,
provérbio espanhol. Cobrem plantas sem flor crestados muros, ranja a porta anciã, o chão de pedra, gemer parece aos pés do inquieto vate. Ruína é tudo, a casa, a escada, o horto, sítios caros da infância. Austera moça junto ao velho portão o vate aguarda, pendem-lhe as tranças soltas por sobre as roxas vestes. Risos não tem e em seu magoado gesto, transluz não sei que dor oculta aos olhos, dor que à face não vem, medrosa e casta, íntima e funda, e dos cerrados cílios, se uma discreta e muda lágrima cai, não murcha a flor do rosto, melancolia tácita e serena, que os ecos não acordem seus queixumes, respira aquele rosto, a mão lhe estende, o abatido poeta, ei-los percorrem com tardo passos relembrados sítios, ermos depois que a mão da fria morte tantas almas colhera, desmaiavam, nos cerros do poente, as rosas do crepúsculo. Quem és? Pergunta o vate, o solo que foge no teu lânguido olhar um raio deixa, raio quebrado e frio, o vento agita, tímido e frouxo as tuas longas tranças, conhecem-te estas pedras, das ruínas, alma errante pareces condenada, a contemplar teus insepultos ossos, conhecem-te estas árvores, e eu mesmo sinto não sei que vaga e amortecida lembrança do teu rosto, desceu de toda a noite, pelo espaço arrastando o manto escuro, que a loura vésper nos seus ombros castos, como um diamante prende, longas horas silenciosas correram, no outro dia, quando as vermelhas rosas do oriente, ao já próximo sol a estrada ornavam, das ruínas saíam lentamente duas pálidas sombras. Musa dos olhos verdes, musa alada, ó divina esperança, consolo do ancião no extremo alento e sonho da criança, tu que junto do berço o infante cinges com os fúlgidos cabelos, tu que transformas em dourados sonhos sombrios pesadelos, tu que fazes pulsar o seio às virgens, tu que as mães carinhosas enchem sobrando tépido regaço com delicadas rosas, casta filha do céu, virgem formosa, do eterno devaneio, sê minha amante, os beijos recebe, acolhe-me em teu seio, já cansada de encher lânguidas flores com as lágrimas frias, a noite vê surgir do oriente a aurora, dourando as serranias, asas batendo à luz que as trevas rompe, piam noturnas aves, e a floresta interrompe alegremente os seus silêncios graves. Dentro de mim, a noite escura e fria, melancólica chora, rompe estas sombras que o meu ser povoam, musa, sê tua a aurora. Noivado. Vês, querida, o horizonte ardendo em chamas? Além desses outeiros, vai descambando o sol e a terra envia os raios derradeiros. A tarde, como noiva que enrubesce, traz no rosto um véu mole e transparente. No fundo azul, a estrela do poente já tímida aparece. Como um bafo suavíssimo da noite, vem sussurrando o vento. As árvores agitam e imprimem as folhas, o beijo sonolento. A flor ajeita o cálix, cedo espera o orvalho, e entanto exala o doce aroma. Do leito do oriente a noite assoma, como uma sombra austera. Vem tu agora, ó filha de meus sonhos, vem, minha flor querida, vem contemplar o céu, página santa que amor a ler convida. Da tua solidão rompe as cadeias, desce do teu sombrio e mudo asilo, encontrarás aqui o amor tranquilo. Que esperas? Que receias? Olha o templo de Deus pomposo e grande, lá do horizonte oposto, a lua como lâmpada já surge a alumiar teu rosto. Os círios vão arder no altar sagrado, estrelinhas do céu que um anjo acende, olha como de bálsamos recende a coroa do noivado. Irão buscar-te em meio do caminho as minhas esperanças e voltarão contigo entrelaçadas nas tuas longas tranças. No entanto, eu preparei teu leito à sombra do limoeiro em flor, colhi contente folhas com que alastrei o solo ardente, de verde e mole alfombra. Pelas ondas do tempo arrebatados, até à morte iremos, soltos ao longo do baixel da vida, os esquecidos remos. Firmes entre o fragor da tempestade, gozaremos o bem que amor encerra, passaremos assim do sol da terra ao sol da eternidade. Ah, Elvira! Quando contigo a sós, as mãos unidas, tu pensativa e muda, e eu namorado, às volúpias do amor a alma entregando,
deixo correr as horas fulgídias, ou quando as solidões de umbrosa selva comigo te arrebato, ou quando escuto, tão só eu, teus terníssimos suspiros e de meus lábios solto eternas juras de constância eterna, ou quando enfim tua adorada fronte nos meus joelhos trêmulos descansa, e eu suspendo meus olhos em teus olhos, como as folhas da rosa ávida abelha. Ai, quanta vez estão dentro de meu peito, vago terror penetra como um raio, empalideço, tremo, e no seio da glória em que me exalto, lágrimas verto que a minha alma assombram. Tu, carinhosa e trêmula, nos teus braços me cinges, e assustada, interrogando em vão comigo choras. Que dor secreta o coração te oprime? Dizes tu, vem, confia os teus pesares. Fala, eu abrandarei as penas tuas. Fala, eu consolarei tua alma aflita. Vida do meu viver, não me interrogues, quando enlaçado nos teus níveos braços, a confissão de amor te ouço, e levanto lânguidos olhos para ver teu rosto, mas ditoso mortal o céu não cobre. Se eu tremo, é porque nessas esquecidas afortunadas horas, não sei que voz do enleio me desperta e me persegue e lembra que a ventura com o tempo se esvaece, e o nosso amor é facho que se extingue, de um lance espavorida, minha alma voa às sombras do futuro, e eu penso então, ventura que se acaba, um sonho vale apenas. Lágrimas de cera. Passou, viu a porta aberta. Entrou, queria rezar. A vela ardia no altar. A igreja estava deserta. Ajoelhou-se defronte para fazer a oração. Curvou a pálida fronte e pôs os olhos no chão. Vinha trêmula e sentida. Cometera um erro. A cruz é a âncora da vida. A esperança, a força, a luz. Que rezou? Não sei. Benzeu-se rapidamente. Ajustou o véu de rendas, ergueu-se e à pia se encaminhou. Da vela benta que ardera como tranquilo fanal, umas lágrimas de cera caíam no castiçal. Ela, porém, não vertia uma lágrima sequer. Tinha fé a chama a arder, chorar é que não podia. Livros e flores. Teus olhos são meus livros. Que livro há aí melhor? Em que melhor se leia a página do amor? Flores me são teus lábios, onde há mais bela flor. Em que melhor se beba o bálsamo do amor? Pássaros, olha como, cortando os leves ares, passam do vale ao monte as andorinhas, vão pousar na verdura dos palmares, que à tarde cobre transparente véu. Voam também, como essas avezinhas, meus sombrios, meus tristes pensamentos, zombam da fúria dos contrários ventos, fogem da terra, acercam-se do céu, porque o céu é também aquela estância onde respira a doce criatura, filha de nosso amor, sonho da infância, pensamento dos dias juvenis. Lá, como esquiva flor, formosa e pura, vives tu escondida entre a folhagem, ó rainha do ermo, ó fresca imagem dos meus sonhos de amor calmo e feliz. Vão para aquela estância enamorados, os pensamentos de minha alma ansiosa, vão contar-lhe os meus dias mal gozados, e estas noites de lágrimas e dor. Na tua fronte pousarão mimosa, como as aves no cimo da palmeira, dizendo aos ecos a canção primeira, de um livro escrito pela mão do amor. Dirão também como conservo ainda, no fundo de minha alma essa lembrança, de tua imagem vaporosa e linda, único alento que me prende aqui, e dirão mais que estrelas de esperança enchem a escuridão das noites minhas, como sobem aos montes as andorinhas, meus pensamentos voam para ti. O verme. Existe uma flor que encerra celeste orvalho e perfume, plantou-a em fecunda terra, mão benéfica de um nume, um verme asqueroso e feio, gerado em lodo mortal, busca esta flor virginal e vai dormir-lhe no seio. Morde, sangra, rasga e mina, suga-lhe a vida e o alento. A flor o cálix inclina, as folhas leva-as o vento. Depois nem resta o perfume nos ares da solidão. Esta flor é o coração, aquele verme o ciúme.
Luz entre sombras. É noite medonha e escura, muda como o passamento, uma só no firmamento, trêmula a estrela fulgura. Fala aos ecos da espessura a chorosa harpa do vento, e num canto sonolento, entre as árvores murmura. Noite que assombra a memória, noite que os medos convida, erma, triste, merencória. No entanto, minha alma ouvida, dor que se transforma em glória, morte que se rompe em vida. Lira chinesa. O poeta a rir. Taça d'água parece o lago ameno, tem os bambus a forma de cabanas, que as árvores em flor mais altas cobrem com verdejantes tetos. As pontiagudas rochas entre flores dos pagodes o grave aspecto ostentam. Faz-me rir ver-te assim, ó natureza, cópia servil dos homens. 2. A uma mulher. Cantigas modulei ao som da flauta, da minha flauta d'ébano. Nelas minha alma segredava à tua, fundas, sentidas mágoas. Cerraste-me os ouvidos, namorados, versos compos de júbilo, por celebrar teu nome, as graças tuas, levar teu nome aos séculos. Olhaste, meneando a airosa fronte, com tuas mãos puríssimas, folhas em que escrevi meus pobres versos, lançaste às ondas trêmulas. Busquei então por encantar tua alma uma safira esplêndida, fui depô-la a teus pés, tu descerraste da tua boca as pérolas. 3. O imperador. Olha, o filho do céu em trono de ouro e adornado com ricas pedrarias, os mandarins escuta, um sol parece de estrelas rodeado. Os mandarins discutem gravemente coisas muito mais graves, e ele foge-lhe o pensamento inquieto e distraído pela janela aberta. Além, no pavilhão de porcelana, entre donas gentis está sentada a imperatriz, qual flor radiante e pura, entre viçosas folhas. Pensa no amado esposo, arde por vê-lo, prolonga-se-lhe a ausência, agita o leque, do imperador ao rosto um sopro chega, de recendente brisa. Vem dela este perfume, diz, e abrindo caminho ao pavilhão da amada esposa, deixa na sala, olhando-se em silêncio, os mandarins pasmados. 4. O leque. Na perfumada alcova a esposa estava, noiva ainda na véspera. Fazia calor intenso, a pobre moça ardia, com fino leque as faces refrescava. Ora, no leque em boa letra feito, havia neste conceito: quando imóvel o vento e o ar pesado arderam intenso estio, serei por mão amiga ambicionado, mas volte o tempo frio, ver-me-eis a um canto logo abandonado. Lê a esposa este aviso e o pensamento volve ao jovem marido. Arde-lhe o coração neste momento, diz ela, e vem buscar enternecido brandas auras de amor, quando mais tarde tornar-se em cinza fria o fogo que hoje lhe arde, talvez me esqueça e me desdenhe um dia. 5. A folha do salgueiro. Amo aquela formosa, eterna moça, que à janela encostada arfa e suspira, não porque tem do largo rio à margem casa faustosa e bela. Amo-a porque deixou das mãos mimosas verde folha cair nas mansas águas. Amo a brisa de leste que sussurra, não porque traz nas asas delicadas o perfume dos verdes pessegueiros da oriental montanha. Amo-a porque impeliu coas tênues asas ao meu batel a abandonada folha. Se amo a mimosa folha aqui trazida, não é porque me lembre à alma e aos olhos a renascente, a amável primavera, pompa e vigor dos vales. Amo a folha por ver-lhe um nome escrito, escrito sim, por ela, e esse é meu nome. 6. As flores e os pinheiros. Vi os pinheiros no alto da montanha, ouriçados e velhos, e ao sopé da montanha, abrindo as flores, os cálices vermelhos. Contemplando os pinheiros da montanha, as flores tresloucadas zombam deles enchendo o espaço em torno de alegres gargalhadas. Quando o outono voltou, vi na montanha os meus pinheiros vivos, brancos de neve, meneando ao vento, os galhos pensativos. Volvi o olhar ao sítio, onde escutara os risos mofadores. Procurei-as em vão, tinham morrido as zombeteiras flores. 7. Reflexos. Vou rio abaixo vogando,
no meu batel e ao luar, nas claras águas fitando o olhar. Das águas vejo no fundo, como por um branco véu, intenso calmo profundo, o azul do céu. Nuvem que no céu flutua na água também. Se a lua cobre a outra lua, cobri-la bem. Da amante que me extasia, assim na ardente paixão, as raras graças copia meu coração. 8. Coração triste falando ao sol. No arvoredo sussurra o vendaval do outono, deita as folhas à terra, onde não há florir, e eu contemplo sem pena esse triste abandono. Só eu as vi nascer, vejo-as só eu cair, como a escura montanha, esguia e pavorosa, faz quando o sol descamba, o vale anoitecer, esta montanha da alma, a tristeza amorosa, também de inota sombra enche todo o meu ser, transforma o frio inverno a água em pedra dura, mas torna a pedra em água um raio de verão. Vem, ó sol, vem, assume o trono teu na altura, vê se podes fundir meu triste coração. Pálida Elvira, de Machado de Assis. 1. Quando, leitora amiga, no ocidente, surge a tarde esmaiada e pensativa, e entre a verde folhagem recendente, lânguida geme viração lasciva, e já das tênues sombras do oriente, vem apontando a noite e a casta diva, subindo lentamente pelo espaço, do céu da terra, observo o estreito abraço. 2. Nessa hora de amor e de tristeza, se acaso não amaste e acaso esperas ver coroar-te a juvenil beleza, castos sonhos das tuas primaveras, não sentes escapar da tua alma acesa para voar as lúcidas esferas? Não sentes nessa mágoa e nesse enleio vir morrer-te uma lágrima no seio? Sente-lo, então entenderás, Elvira, que assentada à janela, erguendo o rosto, o vôo solta a alma que delira e mergulha no azul de um céu de agosto. Entenderás então por que suspira, vítima já de um íntimo desgosto, a meiga virgem, pálida e calada, sonhadora, ansiosa e namorada. 4. Mansão de riso e paz, mansão de amores, era o vale, espalhava a natureza com dadivosa mão, palmas e flores, de agreste aroma e virginal beleza, bosques sombrios de imortais verdores, asilo próprio à inspiração acesa, vale de amor aberto às almas ternas, neste vale de lágrimas eternas. 5. A casa junto à encosta de um outeiro, a uva pomba entre folhas parecia, quando vinha a manhã o olhar primeiro, ia beijar-lhe a verde gelosia. Mais tarde a fresca sombra de um coqueiro, do sol quente a janela protegia. Pouco distante, abrindo o solo adusto, um fio d'água murmurava a custo. 6. Era uma jóia a alcova em que sonhava Elvira, alma de amor, tapete fino de apurado lavor o chão forrava, de um lado oval espelho cristalino pendia, ao fundo a sombra se ocultava elegante, engraçado, pequenino, leito em que repousando a face bela de amor sonhava a pálida donzela. 7. Não me censure o crítico exigente, o ser pálida a moça é meu costume, obedecer à lei de toda a gente, que uma obra compõe de algum volume. Ora, no nosso caso é lei vigente, que um descorado rosto o amor resume. Não tinha Miss Smollett outras cores, não as possui quem sonha com amores. 8. Sobre uma mesa havia um livro aberto, Lamartine, o cantor aéreo e vago, que enche de amor um coração deserto, tinha-o lido, era a página do lago. Amava-o, tinha-o sempre ali perto, era-lhe o anjo bom, o Deus, o orago, chorava aos cantos da divina lira, é que o grande poeta amava Elvira. 9. Elvira, o mesmo nome, a moça os lia, com lágrimas de amor os versos santos, aquela eterna e lânguida harmonia, formada com suspiros e com prantos, quando escutava a musa da elegia, cantar de Elvira os mágicos encantos, entrava-lhe a voar a alma inquieta, e com o amor sonhava de um poeta. 10. Ai, o amor de um poeta, amor subido, indelével, puríssimo, exaltado, amor eternamente convencido, que vai além de um túmulo fechado, e que através dos séculos ouvido, o nome leva do objeto amado, que faz de Laura um culto, e tem por sorte, negra foice quebrar das mãos da morte.
11. Fosse eu moça e bonita, neste lance, se o meu leitor é já homem sisudo, fecha tranquilamente o meu romance, que não serve a recreio nem a estudo, não entendendo a força nem o alcance de semelhante amor, condena tudo, abre um volume sério, farto e enorme, algumas folhas lê, boceja e dorme. 12. Nada perdes, leitor, nem perdem nada, as esquecidas musas, pouco importa, que tu, vulgar matéria condenada, aches que um tal amor é letra morta. Podes, cedendo à opinião honrada, fechar a minha ouvir a esquiva porta, almas de prosa chã, quem vos daria, conhecer todo o amor que há na poesia? 13. Ora, o tio de Elvira, o velho Antero, erudito e filósofo profundo, que sabia de cor o velho Homero e compunha os anais do Novo Mundo, que escrevera uma vida de Severo, obra de grande tomo e de alto fundo, que resumia em si a Grécia e Lácio, e num salão falava como Horácio. 14. Disse uma noite à pálida sobrinha: Elvira, sonhas tanto, devaneias, que andas a procurar, querida minha? Que ambições, que desejos ou que ideias fazem gemer tua alma inocentinha? De que esperança vã, meu anjo, anseias? Teu coração de ardente amor suspira? Que tens? Eu? Nada, respondia Elvira. 15. Alguma coisa tem, tornava o tio, porque olhas tu as nuvens do poente, vertendo às vezes lágrimas a fio, magoada a expressão da alma doente? Outras vezes, olhando a água do rio, deixas correr o espírito indolente, como uma flor que ao vento ali tombara e a onda murmurando arrebatara. 16. Latet anguis inerba. Neste instante entrou a tempo o chá. Perdão, leitores, eu bem sei que é preceito dominante não misturar comidas com amores, mas eu não vi, nem sei se algum amante vive de orvalho ou pétala de flores. Namorados, estômagos consomem, comem Romeus e Julietas comem. 17. Entrou a tempo o chá e foi servi-lo, sem responder a moça interrogada, com ar tão soberano e tão tranquilo, que o velho emudeceu. Ceia acabada, fez o escritor o costumado aquilo, mas 1 quilo de espécie pouco usada, que consistia em ler um livro velho, nesta noite acertou ser o Evangelho. 18. Abrir em São Mateus, naquele passo em que o Filho de Deus diz que a açucena não labora nem fia, e o tempo escasso vive com o ar e o sol, sem dor nem pena. Leu, e estendendo o já trêmulo braço, à triste, à melancólica pequena, apontou-lhe a passagem da Escritura, onde ler a lição tão reta e pura. 19. Vês, diz o velho, escusas-te de cansar-te, deixa em paz teu espírito, criança. Se existe um coração que deva amar-te, há de vir. Vive só dessa esperança. As aventuras do amor de um Deus reparte. Queres tê-la? Põe nele a confiança. Não persigas com súplicas a sorte. Tudo se espera, até se espera a morte. 20. A doutrina da vida é esta. Espera, confia, e colherás a ansiada palma. Oxalá que eu te apague essa quimera. Lá diz o bom Demófilo que a alma, como traz a andorinha à primavera, a palavra do sábio traz a calma. O sábio aqui sou eu. Riste, pequena, pois melhor quero ver-te uma açucena. 21. Falava aquele velho como fala, sobre cores de um cego de nascença, pear a juventude, condená-la ao sono da ambição vivaz e intensa, com as leves asas da esperança orná-la, e não querer que rompa a esfera imensa, não consentir que esta manhã de amores encha com frescas lágrimas as flores. 22. Mal o velho acabava e justamente não rija a porta, viu-se urna pancada. Quem seria? Uma serva diligente, travando de uma luz, desceu a escada. Pouco depois rangia brandamente a chave e a porta aberta dava entrada a um rapaz embuçado que trazia uma carta e ao doutor falar pedia. 23. Entrou na sala e lento e gracioso descobriu-se e atirou a capa a um lado. Era um rosto poético e viçoso, por soberbos cabelos coroado,
grave, sem gesto algum pretensioso, elegante sem ares de enfeitado, nos lábios frescos um sorriso amigo, os olhos negros e o perfil antigo. 24. Demais era poeta? Era-o. Trazia naquele olhar não sei que luz estranha, que indicava um aluno da poesia, um morador da clássica montanha, um cidadão da terra da harmonia, da terra que eu chamei nossa Alemanha, nos versos que hei de dar um dia a lume, ou nalguma gazeta, ou num volume. 25. Um poeta, e de noite, e de capote. Que é isso, amigo autor? Leitor amigo, imaginas que estás num camarote, vendo passar em cena um drama antigo? Sem lança, não conheço Dom Quixote? Sem espada, é apócrifo um Rodrigo? Herói que às regras clássicas escapa, pode não ser herói, mas traz a capa. 26. Heitor era o seu nome, ao velho entrega uma carta lacrada, vem do norte, escreve-lhe um filósofo colega, já quase a entrar no tálamo da morte. Recomenda-lhe o filho e lembra e alega a provada amizade e o esteio forte, com que outrora, acudindo-lhe nos transes, salvou-lhe o nome de terríveis lances. 27. Dizia a carta mais: crime ou virtude é meu filho poeta, e corre fama que já faz honra à nossa juventude, com a viva inspiração de etérea chama. Diz ele que, se o gênio não o ilude, Camões seria se encontrasse um Gama. Deus o fade, eu perdoo-lhe tal cestro, guia-lhe os passos, cuida-lhe do estro. 28. Lida a carta, o filósofo erudito abraça o moço e diz em tom pausado: um sonhador do azul e do infinito é um hóspede do céu, hóspede amado. Um bom poeta é hoje quase um mito. Se o talento que tem é já provado, conte com o meu exemplo e o meu conselho. Boa lição é sempre a voz de um velho. 29. E trava-lhe da mão e brandamente leva-o junto de Elvira. A moça estava encostada à janela e esquivamente, pela extensão dos ares, lhe vagava. Voltou-se distraída e de repente, mal nos olhos de Heitor o olhar fitava. Sentiu, inútil fora relatá-lo, julgue-o quem não puder experimentá-lo. 30. Ó santa e pura luz do olhar primeiro, elo de amor que duas almas liga, raio de sol que rompe o nevoeiro e casa a flor, palavra amiga, que, trocada ao momento passageiro, lembrar parece uma existência antiga. Língua, filha do céu, doce eloquência dos melhores momentos da existência. 31. Entra a leitora numa sala cheia, vai isenta, vai livre de cuidado, na cabeça gentil nenhuma ideia, nenhum amor no coração fechado, livre como a andorinha que volteia e corre loucamente o ar azulado. Venham dois olhos, dois que a alma buscava, era a senhora, ficarás escrava. 32. Com só olhar, escravos ele e ela, já lhes pulsa mais forte o sangue e a vida. Rápida corre aquela noite, aquela para as castas venturas escolhida. Assoma já nos lábios da donzela, lampejo de alegria esvaecida. Foi milagre de amor, prodígio santo, quem mais fizera? Quem fizera tanto? 33. Preparara-se ao moço um aposento, ó, reverso da antiga desventura, tê-lo perto de si viver do alento de um poeta, alma lânguida, alma pura, dá-lhe a fonte do casto sentimento, águas santas, batismo de ventura, enquanto o velho, amigo de outra fonte, vai mergulhar-se em pleno Xenofonte. 34. Devo agora contar, dia por dia, o romance dos dois? Inútil fora, a história é sempre a mesma, não varia a paixão de um rapaz e uma senhora, vivem ambos do olhar que se extasia e conversa com a alma sonhadora. Na mesma luz de amor os dois se inflamam, ou como se diz Filinto, amados, amam. 35. Todavia, a leitora curiosa talvez queira saber de um incidente, a confissão dos dois, cena espinhosa, quando a paixão domina a alma que se sente. Em regra, confissão franca e verbosa revela um coração independente. A paz interior tudo confia, mas o amor,
e se hesita e balbucia. 36. O amor faz monossílabos, não gasta o tempo com análises compridas, nem é próprio de boca amante e casta um chuveiro de frases estendidas. Um volver dos olhos lânguido nos basta a conhecer as chamas comprimidas. Coração que discorre e faz estilo, tem as chaves por dentro e está tranquilo. 37. Deu-se o caso uma tarde em que chovia, os dois estavam na varanda aberta, a chuva peneirava e além cobria cinzento véu o ocaso. A tarde incerta já nos braços a noite recebia, como amorosa mãe que a filha aperta por enxugar-lhe os prantos magoados. Eram ambos imóveis e calados. 38. Juntos ao parapeito da varanda, viam cair da chuva as gotas finas, sentindo a viração fria, mas branda, que balançava as frouxas casuarinas, raras, ao longe, de uma e de outra banda, pelas do céu tristíssimas campinas, via correr da tempestade as aves, negras, serenas, lúgubres e graves. 39. De quando em quando vinha uma rajada borrifar e agitar e ouvir as tranças, como se fora a brisa perfumada, que a palmeira sacode as tênues tranças. A fronte gentilíssima e engraçada sacudia com a chuva as más lembranças, e ao passo que chorava a tarde escura, ria-se nela a aurora da ventura. 40. Que triste a tarde vai, que véu de morte, cobrir parece a terra, o moço exclama, reprodução fiel da minha sorte. Sombra e choro. Por quê? Pergunta a dama. Diz que teve dos céus uma alma forte. É forte o cedro e não resiste à chama. Leu versos meus em que zombei do fado, ilusões de poeta malogrado. 41. Somos todos assim, é nossa glória, contra o destino opor a alma de ferro, desafiar o mal, eis nossa história, e o tremendo duelo é sempre um erro, custa-nos caro uma falaz vitória, que nem consola as mágoas do desterro. O desterro, esta vida obscura e rude, que a dor enfeita e as vítimas ilude. 42. Contra esse mal tremendo que devora a seiva toda a nossa mocidade, que remédio haveríamos, senhora, se não versos de afronta e liberdade? No entanto, bastaria acaso uma hora, uma só, mas de amor, mas de piedade, para trocar por séculos de vida estes de dor acerba e envilecida. 43. Al não disse, e fitando olhos ardentes na moça, que de enleio enrubescia, com discursos mais fortes e eloquentes, na exposição do caso prosseguia. A pouco e pouco as mãos inteligentes travaram-se, e não sei se conviria acrescentar que um ósculo risquemos, não é bom mencionar esses extremos. 44. Duas sombrias nuvens afastando, tênue raio de sol romper os ares, e, no amoroso grupo desmaiando, testemunhou-lhe as núpcias singulares. A nesga azul do ocaso contemplando, sentiram ambos irem-lhes os pesares, como noturnas aves agoureiras, que à luz fogem medrosas e ligeiras. 45. Tinha mágoas o moço? A causa delas? Nenhuma causa, fantasia apenas, o eterno devanear das almas belas, quando as dominam férvidas camenas, uma ambição de conquistar estrelas, como se colhem lúcidas falenas, um desejo de entrar na eterna lida, um querer mais do que nos cede a vida. 46. Com amores sonhava, ideal formado de celestes e eternos esplendores, a ternura de um anjo destinado a encher-lhe a vida de perpétuas flores. Tinha-o, enfim, qual fora antes criado, nos seus dias de mágoas e amargores, madrugavam-lhe na alma a luz e o riso, estava à porta, enfim, do paraíso. 47. Nessa noite o poeta namorado não conseguiu dormir, a alma fugira para ir velar o doce objeto amado, por quem nas ânsias da paixão suspira, e é provável que, achando o exemplo dado, ao pé de Heitor viesse a alma de Elvira, de maneira que os dois, de si ausentes, lá se achavam mais vivos e presentes. 48. Ao romper da manhã, com o sol ardente, brisa fresca entre as folhas sussurrando, o não dormido vate acorda, e a mente lhe foi dos vagos sonhos arrancando,
Heitor contempla o vale resplandecente, a flor abrindo, o pássaro cantando, e a terra que entre risos acordava, ao sol do estio as roupas enxugava. 49. Tudo então lhe sorria, a natureza, as musas, o futuro, o amor e a vida. Quanto sonhara aquela mente acesa, dera-lhe a sorte enfim compadecida, um paraíso, uma gentil beleza, e a ternura castíssima e vencida de um coração criado para amores, que exala afetos como aroma às flores. 50. E ela? Se conheceste em tua vida, leitora, o mal do amor, delírio santo, dor que eleva e conforta a alma abatida, embriaguez do céu, divino encanto, se a tua face ardente e enrubescida palejou com suspiros e com prantos, se ardeste, enfim, naquela intensa chama, entenderás o amor de ingênua dama. 51. Repara que eu não falo desse enleio de uma noite de baile ou de palestra, amor que mal agita a flor do seio, e ao chá termina e acaba com a orquestra. Não me refiro ao simples galanteio, em que cada menina é velha mestra, avesso ao sacrifício, à dor e ao choro. Falo do amor, não falo do namoro. 52. Éden de amor, ó solidão fechada, casto asilo a que o sol dos novos dias vai mandar, como a furto, a luz coada pelas frestas das verdes gelosias, guarda-os ambos, conserva-os recatada, almas feitas de amor e de harmonias. Tecei as vívidas capelas, deixai correr sem susto as horas belas. 53. Cá fora o mundo insípido e profano não dá, nem pode dar o enleio puro das almas novas, nem o doce engano. Não busqueis penetrar neste oceano, com que se esquecem males do futuro, em que se agita o temporal escuro, por fugir ao naufrágio e ao sofrimento, tendes uma enseada, o casamento. 54. Resumamos, leitora, a narrativa. Tanta estrofe a cantar etéreas chamas, pede compensação, musa insensiva, que fatigais sem pena o ouvido às damas. Demais é regra certa e positiva, que muitas vezes as maiorias famas, perde-as uma ambição de tagarela, musa aprende a lição, musa, cautela. 55. Meses depois da cena relatada, nas estrofes, as folhas o poeta ouviu do velho Antero uma estudada oração cicerônica e seleta. A conclusão da arenga preparada era o mais agradável que discreta. Dizia o velho, erguendo os olhos serenos, pois que se adoram, casem-se pequenos. 56. Lágrima santa, lágrima de gosto, verte em olhos de Elvira, e um riso aberto veio inundar-lhe de prazer o rosto, como uma flor que abrisse no deserto. Se iam já longe as sombras do desgosto, inda até ali era o futuro incerto. Fez-lhe certo o ancião, e a moça grata beija a mão que o futuro lhe resgata. 57. Correm os banhos, tiram-se dispensas, vai-se buscar um padre ao povoado, prepara-se um enxoval e outras pertenças, necessárias agora ao novo estado. Notam-se até algumas diferenças no modo de viver do velho honrado, que sacrifica à noiva e aos deuses lares um estudo dos clássicos jantares. 58. Onde vais tu? À serra? Vou contigo. Não, não venhas, meu anjo, é longa a estrada. Se cansares, sou leve, meu amigo, descerei nos teus ombros carregada, vou compor encostado ao cedro antigo, canto de núpcias, seguirei calada. Junto de ti, ter-me-ás mais em lembrança, musa serei sem perturbar. Criança. 59. Brandamente repete Heitor a Elvira, a moça fica, o poeta lentamente sobe a montanha, a noiva repetira o primeiro pedido inutilmente, olha-o de longe e tímida suspira, vinha a tarde caindo frouxamente, não triste, mas risonha e fresca e bela, como a vida da pálida donzela. 60. Chegando enfim à coroa da colina, viram os olhos de Heitor o mar ao largo, e ao sol que despe a vesta purpurina, para dormir no eterno leito amargo, surge das águas pálida e divina, essa que tem por deleitoso encargo, velar amantes, proteger amores. Lua,
musa dos cândidos palores. 61. Respira, Heitor, é livre. O casamento foi sonho que passou, fugaz ideia, que não pôde durar mais que um momento. Outra ambição a alma lhe incendeia. Dissipada a ilusão, o pensamento, novo quadro a seus olhos patenteia. Não lhe basta aos desejos de sua alma, a enseada da vida, estreita e calma. 62. Aspira ao largo, pulsam-lhe no peito uns ímpetos de vida. Outro horizonte, túmidas vagas, temporal desfeito. Quer com eles lutar fronte por fronte, deixa o tranquilo amor, casto e perfeito, pelos bródios de Vênus de Amatonte, a existência entre fores esquecida, pelos rumores de mais ampla vida. 63. Nas mãos da noite desmaiara a tarde, descem ao vale as sombras vergonhosas, noite que o céu, por mofa ou por alarde, torna propícia às almas venturosas, o derradeiro olhar frio e covarde, e umas não sei que estrofes lamentosas, solta o poeta enquanto a triste Elvira, viúva antes de noiva, em vão suspira. 64. Transpõe o mar Heitor, transpõe montanhas. Tu, curiosidade, o ingrato levas a ir ver o sol das regiões estranhas, a ir ver o amor das peregrinas Evas. Vai, em troco de palmas e façanhas, viver na morte, bracejar nas trevas, fazer do amor que é livre aos homens dado, copioso almanaque namorado. 65. Inscreve nele a moça de Sevilha, longas festas e noites espanholas, a indiscreta e diabólica mantilha que a fronte cinge a amantes e a carolas. Quantas encontra corações perfilha, faz da bolsa e do amor largas esmolas, esquece o antigo amor e a antiga musa entre os beijos da lépida andaluza. 66. Canta no seio túrgido e macio da fogosa e indolente italiana e dorme junto ao laranjal sombrio ao som de uma canção napolitana. Dão-lhe, para os serões do ardente estio, haste, os vinhos, mulheres, a Toscana. Roma adora, embriaga-se em Veneza e ama a arte nos braços da beleza. 67. Vê Londres, vê Paris, terra das ceias, feira do amor a toda a bolsa aberta, no mesmo laço as belas, como as feias, por capricho ou razão, iguais aperta. A idade não pergunta às taças cheias, só pede o vinho que o prazer desperta. Adora as outoniças como as novas, torna-se herói de rua e herói de alcovas. 68. Versos, quando os compõe, celebram antes o alegre vício que a virtude austera, canta os beijos e as noites delirantes, o estéril gozo que a volúpia gera, troca a ilusão que o seduzia dantes por maior e tristíssima quimera. Ave do céu, entre ósculos criada, espalha as plumas brancas pela estrada. 69. Um dia, enfim cansado e aborrecido, acorda Heitor, e olhando em roda ao largo, vê um deserto, e do prazer perdido, resta-lhe unicamente o gozo amargo. Não achou o ideal apetecido no longo e profundíssimo letargo. A vida exausta em festas e esplendores, se algumas tinham, eram já murchas flores. 70. Ora, uma noite, costeando o reno, ao luar melancólico buscava aquele gozo simples, doce e ameno, que a vida toda outrora lhe bastava. Voz remota, cortando o ar sereno, em derredor os ecos acordava, voz aldeã que o largo espaço enchia, e uma canção de Schiller repetia. 71. A glória, diz Heitor, a glória é vida, porque busqueis nos gozos de outra sorte esta felicidade apetecida, esta ressurreição que anula a morte? Ó ilusão fantástica e perdida, ó mal gasto ardentíssimo transporte! Musa, restaura as apagadas tintas, revivei, revivei, chamas extintas. 72. A glória? Tarde vens, pobre exilado, a glória pede as ilusões viçosas, estro em flor, coração eletrizado, mãos que possam colher etéreas rosas. Mas tu, filho do ócio e do pecado, tu que perdeste as forças portentosas, na agitação que os ânimos abate, queres acolher a palma do combate? 73. Chamas em vão as musas, deslembradas, a tua voz os seus ouvidos cerram,
e nas páginas virgens preparadas, pobre poeta, em vão teus olhos erram, nega-se a inspiração nas despregadas cordas da velha lira, os sons que encerram inertes dormem, teus cansados dedos correm debalde, esquecem-lhe os segredos. 74. Ah, se a taça do amor e dos prazeres já não guarda licor que te embriague, se nem musas nem lânguidas mulheres tem coração que o teu desejo apague, busca a ciência, estuda a lei dos seres, que a mão divina a tua dor esmague, entra em ti, vê o que és, observa em roda, escuta e palpa a natureza toda. 75. Livros compra, um filósofo procura, revolve a criação, perscruta a vida, vê se espancas a longa noite escura, em que a estéril razão adometida, talvez aches a palma da ventura, no campo das ciências escondida, que a tua mente as ilusões esqueça, se o coração morreu, vive a cabeça. 76. Ora, por não brigar com os meus leitores, dos quais, conforme a curta ou longa vista, uns pertencem aos grupos novadores da fria comunhão materialista, outros, seguindo o exemplo dos melhores, defendem a teoria idealista, outros, enfim fugindo a armas extremas, vão curando por ambos os sistemas. 77. Direi que o nosso Heitor, após o estudo da natureza e suas harmonias, opondo à consciência um forte escudo contra divagações e fantasias, depois de ter aprofundado tudo, planta, homem, estrelas, noites, dias, achou esta lição inesperada, veio a saber que não sabia nada. 78. Nada, exclama um filósofo amarelo, pelas longas vigílias, afastando um livro que há de dar um dia ao prelo, e em cujas folhas ia trabalhando. Pois eu, doutor de borla e de capelo, eu que passo os meus dias estudando, hei de ler o que escreve pena ousada, que a ciência da vida acaba em nada? 79. Aqui convia intercalar com jeito, sem pretensão, sem pompa nem barulho, uma arrancada apóstrofe do peito contra as vãs pretensões do nosso orgulho. Conviria mostrar em todo o efeito essa que é dos espíritos entulho, ciência vã de magnas leis tão rica que ignora tudo e tudo ao mundo explica. 80. Mas, urgindo acabar este romance, deixo em paz o filósofo e procuro dizer ao vate o doloroso trance, quando se achou mais peco e mais escuro. Valera bem naquele triste lance um sorriso do céu plácido e puro, raio do sol eterno da verdade, que a vida aquece e alenta a humanidade. 81. Que, nem ao menos na ciência havia fonte que a eterna sede lhe matasse, nem do amor, nem no seio da poesia, podia nunca repousar a face, atrás desse fantasma correria, sem que jamais as formas lhe palpasse, seria acaso a sua ingrata sorte, a ventura encontrar nas mãos da morte? 82. A morte, Heitor pensara momentos nessa sombria porta aberta à vida, pálido arcanjo dos finais alentos, de alma que o céu deixou desiludida, mão que, fechando os olhos sonolentos, põe o termo fatal à humana lida, tempo de glória ou região do medo, morte, quem te arrancará o teu segredo? 83. Vazio, inútil, ermo de esperanças, Heitor buscava a noiva inota e fria, que o envolvesse então nas longas tranças e o conduzisse à câmara sombria, quando em meio de pálidas lembranças surgiu-lhe a ideia de um remoto dia em que, cingindo a cândida capela, estava a pertencer-lhe uma donzela. 84. Eu vira o casto amor, a esposa amante, rosa de uma estação, deixada ao vento, riso dos céus, estrela rutilante esquecida no azul do firmamento, ideal, meteoro de um instante, glória da vida, luz do pensamento, a gentil, a formosa realidade, única dita e única verdade. 85. Ah, por que não ficou terno e tranquilo da ingênua moça nos divinos braços? Por que fugir ao casto e alegre asilo? Por que rompera os mal formados laços? Quem pudera jamais restituí-lo aos estreitos, fortíssimos abraços com que eu vira apertava eternecida, esse que lhe era o amor, a alma e a vida?
86. Será tempo? Quem sabe? Heitor hesita, tardio pejo lhe enrubesce a face, punge o remorso, o coração palpita, como se vida nova o reanimasse. Tênue fogo entre a cinza arde e se agita. Ah, se o passado ali ressuscitasse, reviveriam ilusões viçosas e a gasta vida rebentara em rosas. 87. Resolve Heitor voltar ao vale amigo, onde ficara a noiva abandonada. Transpõe o mar, afronta-lhe o perigo e chega enfim à terra desejada. Sobe o monte, contempla o cedro antigo, sente abrir-se-lhe na alma a flor murchada das ilusões que um dia concebera, rosa extinta da sua primavera. 88. Era a hora em que os cerros do Oriente formar parecem luminosas urnas, e abre o sol a pupila resplendente que às folhas sorve as lágrimas noturnas. Frouxa brisa amorosa e diligente vai acordando as sombras taciturnas. Surge nos braços dessa aurora estiva a alegre natureza rediviva. 89. Campa era o mar, o vale estreito berço, de um lado a morte, do outro lado a vida, canto do céu, resumo do universo, ninho para aquecer a ave abatida, ainda nas sombras todo o vale imerso, não acordara a acostumada lida, repousava no plácido abandono da paz tranquila e do tranquilo sono. 90. Alto já ia o sol, quando descera, Heitor à oposta face da montanha, nada do que deixou desaparecera, o mesmo rio, as mesmas ervas banha, a casa, como então, garrida e austera, do sol nascente a viva luz apanha, iguais flores nas plantas renascidas, tudo ali fala de perpétuas vidas. 91. Desce o poeta cauteloso e lento, olha de longe, um vulto ao sol erguia, a venerada fronte, monumento de grave e celestial melancolia, como o sulco de um fundo pensamento, larga ruga na testa abrir-se via, era a ruína talvez de uma esperança, nos braços tinha uma gentil criança. 92. Ria a criança, o velho contemplava aquela flor que as auras matutinas, o perfumoso cálix desabrochava e entrava a abrir as pétalas divinas, triste sorriso o rosto lhe animava, como um raio de lua entre ruínas, alegria infantil, tristeza austera, o inverno torvo, a alegre primavera. 93. Desce o poeta, desce e preso, e fito nos belos olhos do gentil infante, treme, comprime o peito, e após um grito corre alegre, exaltado e delirante. Ah, se jamais as vozes do infinito podem sair de um coração amante, teve-as aquele, lágrimas sentidas, lhe inundaram as faces ressequidas. 94. Meu filho, exclama, e súbito parando ante o grupo a joelho libertino, geme, soluça, em lágrimas beijando, as mãos do velho e as tranças do menino, ergue-se antero, e frio e venerando, olhos no céu exclama, que destino, murchar-lhe viva a rosa da ventura, morta insultar-lhe a paz da sepultura. 95. Morta, sim. Ah, Senhor, se arrependido posso alcançar perdão, se com meus prantos posso apiedar-lhe o coração ferido, por tanta mágoa e longos desencantos, se este infante entre lágrimas nascido, pode influir-me os seus afetos santos. É meu filho, não é? Perdão lhe imploro. Veja, Senhor, eu sofro, eu creio, eu choro. 96. Olha-o com frio orgulho, o velho honrado, depois, fugindo àquela cena estranha, entra em casa, o poeta acabrunhado, sobe outra vez a encosta da montanha, ao cimo chega e desce o oposto lado, que a vaga azul entre soluços banha, como fria ironia a tantas mágoas, batia o sol de chapa sobre as águas. 97. Pouco tempo depois ouviu-se um grito, som de um corpo nas águas resvalado, à flor das vagas veio um corpo aflito, depois o sol tranquilo e o mar calado, depois aqui termina o manuscrito, que ora em letra de forma é publicado, nestas estrofes pálidas e mansas, para te divertir de outras lembranças. Prelúdio. Lembra-te a ingênua moça, imagem da poesia,
que a André Roswell amou e que implorava um dia, como infalível cura à sua mágoa estranha, uma simples jornada às terras da Alemanha? O poeta é assim, tem para a dor e o tédio um refúgio tranquilo, um suave remédio. És tu, casta poesia, ó terra pura e santa, quando a alma padece, a lira exorta e canta, e a musa que sorrindo os seus bálsamos verte, cada lágrima nossa em pérola converte. Longe daquele asilo o espírito se abate, a existência parece um frívolo combate, um eterno ansiar por bens que o tempo leva, flor que resvala ao mar, luz que se esvai na treva, peleja e sem ardor, vitória e sem conquista, mas quando o nosso olhar os paramos à vista, onde o peito respira o ar sereno e agreste, transforma-se o viver, então a voz celeste, acalma-se a tristeza, a dor se abranda e cala, canta a alma e suspira, o amor vem resgatá-la. O amor, gota de luz do olhar de Deus caída, rosa branca do céu, perfume, alento, vida. Palpita o coração já crente, já desperto, povoa-se num dia o que era agro deserto. Fala dentro de nós uma boca invisível, esquece-se o real e palpa-se o impossível. A outra terra era o mar, o meu país é este o meu céu azul, se um dia padeceste. Aquela dor profunda, aquela ansiar sem termo, que leva o tédio e a morte ao coração enfermo. Se queres mão que enxugue as lágrimas austeras, se te apraz ir viver de eternas primaveras, ó alma de poeta, ó alma de harmonia, volve às terras da musa, às terras da poesia. Tens para atravessar a azul imensidade duas asas do céu, a esperança e a saudade. Uma vem do passado, outra cai do futuro, com elas voa a alma e paira no éter puro, com elas vai curar a sua mágoa estranha. A terra da poesia é a nossa Alemanha. Visão. Vi de um lado o Calvário e do outro lado o Capitólio, o templo cidadela, e torvo mar entre ambos agitado, como se agita o mar numa procela. Pousou no Capitólio uma água, vinha, cansada de voar, cheia de sangue, as longas asas tinha, pousou, quis descansar. Era a águia romana, a águia de Quirino, a mesma que, arrancando as chaves ao destino, as portas do futuro abriu de par em par, a mesma que, deixando o ninho áspero e rude, fez do templo da força o templo da virtude, e lançou como emblema a espada sobre o altar. Então, como se um deus lhe habitasse as entranhas, a vitória empolgou, venceu raças estranhas, fez de várias nações um só domínio seu. Era-lhe o grito agudo um tremendo rebate, se caía, perdendo acaso um só combate, punha as asas no chão e remontava anteu. Vezes 3, respingando a morte, o sangue, o estrago, saiu, lutou, caiu, ergueu-se, e jaz Cartago. É ruína, é memória, é túmulo, transpõe, impetuosa e audaz, os vales e as montanhas, lança a férrea cadeia ao colo das Espanhas. Gália vence e o grilhão a toda Itália põe. Terras da Ásia invadiu, águas bebeu do Eufrates, nem tu mesma fugiste à sorte dos combates. Grécia, mãe do saber, mas que pode o opressor, quando o gênio sorriu no berço de uma serva? Palas despe a couraça e veste de Minerva, fez-se mestre a cativa, abre escola ao Senhor. Agora, já cansada e respirando a custo, desce, vem repousar no monumento augusto, gotejam-lhe ainda sangue as asas colossais, a sombra do terror assoma-lhe a pupila, vem tocada das mãos de César e de Sila, vem quebrar-se-lhe a força aos vínculos mortais. De um lado e de outro azulam-se os vastos horizontes, vida ressurge esplêndida por toda a criação, luz nova, luz magnífica, os vales enchem os montes, e além sobre o Calvário, que assombro, que visão! Fitei o olhar, do píncaro da colossal montanha, surge uma pomba e plácida, asas no espaço abriu, os ares rompe, embebe-se, no éter de luz estranha, olha a minha alma atônita, dos céus a que subiu, emblema audaz e lúgubre, da força e do combate, a águia do Capitólio, as asas abateu, mas voa a pomba,
símbolo do amor e do resgate, santo e apertado vínculo que a terra prende ao céu. Depois, às mãos de bárbaros, na terra em que nascera, após sangrentos séculos, a águia expirou, e então desceu a pomba cândida que marca a nova era, pousou no Capitólio, já berço, já cristão. Menina e moça, está naquela idade inquieta e duvidosa, que não é dia claro e é já o alvorecer, entreaberto o botão, entrefechada a rosa, um pouco de menina e um pouco de mulher, às vezes recatada, outras estouvadinha, casa no mesmo gesto a loucura e o pudor, tem coisas de criança e modos de mocinha, estuda o catecismo e lê versos de amor, outras vezes valsando, o seio lhe palpita, de cansaço talvez, talvez de comoção, quando a boca vermelha os lábios abre e agita, não sei se pede um beijo ou faz uma oração. Outras vezes beijando a boneca enfeitada, olha furtivamente o primo que sorri, e se corre, parece, a brisa enamorada, abrir asas de um anjo e tranças de um mauri. Quando a sala a atravessa, é raro que não lance os olhos para o espelho, é raro que ao deitar não leia um quarto de hora as folhas de um romance em que a dama conjugue o eterno verbo amar. Tem na alcova em que dorme e descansa de dia a cama da boneca ao pé do toucador. Quando sonha, repete, em santa companhia, os livros do colégio e o nome de um doutor. Alegra-se ouvindo os compassos da orquestra e quando entra num baile é já dama do tom. Compensa-lhe a modista os enfados da mestra. Tem respeito a Gislin, mas adora a Dazon. Dos cuidados da vida, o mais tristonho e acerbo para ela é o estudo, excetuando talvez a lição de sintaxe em que combina o verbo to love, mas sorrindo ao professor de inglês. Quantas vezes, porém, fitando o olhar no espaço, parece acompanhar uma etérea visão, quantas, cruzando ao seio o delicado braço, comprime as pulsações do inquieto coração. Ah, se nesse momento, alucinado, fores cair-lhe aos pés, confiar-lhes uma esperança vã, hás de vê-la zombar dos teus tristes amores, rir da tua aventura e contá-la à mamã. É que esta criatura adorável, divina, nem se pode explicar, nem se pode entender. Procura-se a mulher e encontra-se a menina, quer-se ver a menina e encontra-se a mulher. No espaço, rompendo o último laço que ainda a terra prendia, encontraram-se no espaço duas almas, parecia, que o destino as convocara para aquela mesma hora, e livres, livre agora, correm a estrada do céu, vão ver a divina face, uma era a de Lovelace e a outra a de Romeu. Voavam, porém voando, falavam ambas e o céu, ia as vozes escutando das duas almas Romeu, de Lovelace indagava, que fizera nesta vida e que saudades levava. Eu amei, mas quantas, quantas, e como não sei, não seria o amor mais puro, mas o certo é que as amei. Se era tão fundo e tão vasto o meu pobre coração, cada dia era uma glória, cada hora uma paixão. Amei todas e na história dos amores que senti, nenhuma daquelas belas deixou de escrever por si, nem a Patrícia de Helena, de verde mirto croada, nascida como Açucena, pelos zéfiros beijada, aos brandos raios da lua, à voz das ninfas do mar, trança loira, espádua nua, calma fronte e calmo olhar, nem a beleza latina, nervosa, ardente e robusta, levantando a voz augusta pela margem peregrina, onde o eco em seus lamentos, por virtude soberana, repete a todos os ventos a nota virgiliana, nem a doce aérea inglesa, que os ventos frios do norte fizeram fria de morte, mas divina de beleza, nem a ardente castelhana, corada ao sol de Madrid, beleza tão soberana, tão despótica no amor, que troca os troféus de um Cid pelo olhar de um trovador, nem a virgem pensativa, que às margens do velho Reno, como a pura sensitiva, vive das auras do céu e murcha ao mais leve aceno, de mãos humanas, tão pura como aquela Margarida que a Fausto um dia encontrou, e muitas mais, e amei todas, todas as minhas almas encerrou,
Foi essa a minha virtude, era esse o meu condão. Que importava a latitude? Era o mesmo coração, os mesmos lábios, o mesmo arder, na chama fatal. Amei a todas e a esmo. Lovelace concluíra, entravam ambos no céu, e o senhor que tudo ouvira, voltou os olhos imensos para a alma de Romeu. E tu? Eu amei na vida uma só vez e subi daquela cruenta lida, senhor, a acolher-me em ti. Das duas almas a pura, a formosa olhou em face, a divindade ficou, e a alma de Lovelace de novo a terra baixou. Daqui vem que a terra conta, por um decreto do céu, 100 Lovelaces num dia, e em 100 anos um Romeu. Os deuses da Grécia. Quando cos tênues vínculos de gozo, ó Vênus de Amantonte governavas, felizes raças, encantados povos dos fabulosos tempos, quando fulgia a pompa do teu culto e o templo ornavam delicadas rosas, ai, com diverso mundo apresentava a face aberta em risos, na poesia envolvia-se a verdade, plena vida gozava a terra inteira, e o que jamais hão de sentir na vida, então sentiam homens. Lei era repousar no amor, os olhos nos namorados olhos se encontravam, espalhava-se em toda a natureza um vestígio divino, onde hoje dizem que se prende um globo cheio de fogo, outrora conduzia Hélios o carro de ouro e os fustigados cavalos espumantes, povoavam Oréades os montes, no arvoredo Doríades viviam, e a agreste espuma despejava em flocos a urna das Danaides. Refúgio de uma ninfa era o loureiro, Tantalha moça as rochas habitava, suspiravam no arbusto e no carniço Sírinx, Filomela. Cada ribeiro as lágrimas colhia, de Céres pela esquiva Perséfone, e do outeiro chamava inutilmente Vênus, o amado amante. Entre as raças que o pio Tessaliano das pedras arrancou, os deuses vinham, por cativar os namorados olhos, Apolo pastoreava. Vínculo brando então o amor lançava entre os homens, heróis e os deuses todos. Eterno culto ao teu poder rendiam, ó a deusa de Amatonte. Jejuns austeros, torva a gravidade, banidos eram dos festivos templos, que os venturosos deuses só amavam os ânimos alegres. Só a beleza era sagrada outrora, quando a púdica Tiêmone mandava, nenhum dos gozos que o mortal respira envergonhava os deuses. Eram ricos palácios vossos templos, lutas de heróis, festins, e o carro e a ode, eram da raça humana aos deuses vivos a jucunda homenagem. Saltava a dança alegre em torno a altares, louros coroavam numes, e as capelas de abertas, frescas rosas lhe cingiam a fronte perfumada. Anunciava o galhofeiro Baco, o tirso de Evoé, sátiros fulvos iam tripudiando em seu caminho, iam bailando as mênades. A dança revelava o ardor do vinho, de mão em mão corria a taça ardente, pois que ao fervor dos ânimos convida a face rubra do hóspede. Nenhum espectro hediondo ia sentar-se ao pé do moribundo, o extremo alento escapava num ósculo e voltava um gênio à tocha extinta, e além da vida, nos infernos, era um filho de mortal quem sustentava a severa balança, e com a voz pia, vate, ameigava as fúrias. Nos Elísios, o amigo achava o amigo, fiel esposa ia encontrar o esposo, no perdido caminho o carro entrava, do destro Automedonte. Continuava o poeta o antigo canto, Admeto achava os ósculos de Alceste, reconhecia a Pílades, o sócio, e o rei Tessálio as flechas. Nobre prêmio o valor retribuía do que andava nas sendas da virtude. Ações dignas do céu, filhas dos homens, o céu tinham por paga. Inclinavam-se os deuses ante aquele que ia buscar-lhe algum mortal extinto, e os gêmeos lá no Olimpo alumiavam o caminho ao piloto. Onde és, mundo de risos e prazeres? Por que não volves, florescente idade? Só as musas conservam os teus divinos vestígios fabulosos? Tristes e mudos vejo os campos todos, nenhuma divindade aos olhos surge. Dessas imagens vivas e formosas, só a sombra nos resta. Do norte ao sopro frio e melancólico, uma por uma,
as flores se esfolharam, e desse mundo rútilo e divino, outro colheu despojos. Os astros interrogo com tristeza, Selene, e não te encontro, à selva falo à vaga do mar, e à vaga e à selva, inúteis vozes mando. Da antiga divindade despojada, sem conhecer os êxtases que inspira, desse esplendor que eterno a fronte lhe orna, não sabe a natureza, nada sente, não goza do meu gozo, insensível à força com que impera, o pêndulo parece condenado às frias leis que o regem. Para se renovar, abre hoje a campa, foram-se os numes ao país dos vates, das roupas infantis despida, a terra inúteis os rejeita. Foram-se os numes, foram-se, levaram consigo o belo e o grande e as vivas cores, tudo que outrora a vida alimentava, tudo que é hoje extinto, ao dilúvio dos tempos escapando, nos recessos do pindo se entranharam, o que sofreu na vida eterna morte, imortalize a musa. Cegonhas e rodovalhos. Salve, rei dos mortais, Semprônio invicto, tu que estreaste nas romanas mesas o rodovalho fresco e a saborosa pedirrubra cegonha, desentranhando os mármores de Frígia, ou já rompendo ao bronze o escuro seio, justo era que mandasse a mão do artista teu nobre rosto aos evos, porque fosses maior aos olhos pasmos das nações do universo, ó pai dos molhos, ó pai das comezainas, em criar-te, teu século esfalfou-se. A tua vinda ao mundo prepararam os destinos, e acaso amiga estrela, ao primeiro vagido de teus lábios, entre nuvens luzia. Antes de ti, no seu vulgar instinto, que comiam romanos, carne insossa dos seus rebanhos vis, e uns pobres frutos, pasto bem digno deles, a escudela de pau outrora ornava, com o saleiro antigo a mesa rústica, a mesa em que 3 séculos contados comeram senadores. E quando, por salvar a pátria em risco, os velhos se ajuntavam, quantas vezes o cheiro do alho enchia a antiga cúria, o pórtico sombrio, onde vencidos reis o chão beijavam, quantas, deixando em meio a mal cozida, a sem sabor chanfana, iam de um salto à conquista do mundo, ao voltar dos combates, vencedores, carga de glória anal trazia ao porto, reis vencidos, tetrarcas subjugados e rasgadas bandeiras, iludiam-se os míseros. Bem hajas tu, grande homem, que trouxeste na tua ovante barca à ingrata Roma, cegonhas, rodovalhos, maior que esse marujo que estripava com o rijo arpel as naus cartaginesas, tu, Semprônio, com as redes apanhavas ouriçado marisco, tu, glotão vencedor, cingida a fronte e couverte mirto, a terra percorreste por encontrar os fartos, os gulosos ninhos de finos pássaros. Roma desconheceu teu gênio, ó Rufo, dizem até vergonha, que negara aos teimosos desejos que nutrias o voto da pretura. Mas a ti, que te importa a voz da turba, efêmero rumor que o vento leva, como a vaga do mar? Não raiaram os teus melhores dias. Virão, quando aspirar a invicta Roma, as preguiçosas brisas do Oriente, quando coa a mitra douro, o descorado, o cidadão romano, pelo foro arrastar o tardo passo e sacudir da toga roçagante as virações, os tépidos perfumes, como um sátrapa assírio. Virão, quando na escura noite a orgia imperial encher o espaço de viva luz e embalsamar as ondas com os seus bafos quentes. Então do sono acordarás, e a sombra, a tua sacra sombra irá pairando ao ruído das músicas noturnas nas rochas de Capreia. Ó mártir dos festins, queres vingança? Ter-las-ás e as farta, e a tua grã memória, vinga-te o luxo que domina a Itália, ressurgirás ovante, ao dia em que na mesa dos romanos vier pompear o javali silvestre, prato a que der os finos molhos Troia e rouxinol às línguas. Ah, um legista, tu foges à cidade? Feliz amigo, vão contigo a liberdade, a vida e o coração,
A estância que te espera é feita para o amor, de sol com a primavera, no seio de uma flor. Do passo de verdura, transpõe-me esses umbrais, contempla a arquitetura dos verdes palmeirais, esquece o ardor funesto da vida cortesã, mais val que o teu digesto a rosa da manhã, rosa que se namora do amante colibri, e desde a luz da aurora os seios lhe abre e ri, mas Zéfiro brejeiro opõe ao beija-flor, embargos de terceiro, senhor e possuidor. Quer este possuí-la, também o outro a quer, a pobre flor vacila, não sabe a que atender. O sol, juiz tão grave como o melhor doutor, condena a brisa e a ave aos ósculos da flor. Zéfiro ouve e apela o colibri, no entanto a flor singela, com ambos folga e ri. Tal a formosa dama entre dois fogos quer aproveitar a chama. Rosa, tu és mulher, respira aqueles ares, amigo, deita ao chão os tédios e os pesares, revive o coração. É como o passarinho que deixa sem cessar a maciez do ninho pela amplidão do ar. Pudesse eu ir contigo, gozar contigo a luz, sorver ao pé do amigo vida melhor e a flux, ia escrever nos campos, nas folhas dos rosais, e à luz dos pirilampos, ó flora, os teus jornais, da estrela que mais brilha, tirar um raio e então fazer a gazetilha da imensa solidão. Vai tu, que podes, deixa os que não podem ir, soltar a inútil queixa, mudar é reflorir. Estâncias Aema. Um passeio de carro. Saímos, ela e eu, dentro de um carro, um ao outro abraçados, e como era, triste e sombria a natureza em torno, ia conosco a eterna primavera. No cocheiro fiávamos a sorte, daquele dia o carro nos levava, sem ponto fixo, onde aprouvesse ao homem, nosso destino em suas mãos estava. Quadrava-lhe Saint Cloud, eia, pois vamos, é um sítio de luz, de aroma e riso. Demais, se as nossas almas conversavam, onde estivessem era o paraíso. Fomos descer junto ao portão do parque, era deserto e triste e mudo, o vento rolava nuvens cor de cinza estavam, seco o arbusto, o caminho lamacento. Rimo-nos tanto, vendo-te, ó formosa, e felizmente ninguém mais te via, arregaçar a ponta do vestido, que o lindo pé e a meia descobria. Tinhas o gracioso acanhamento da fidalga gentil pisando a rua, desafeita ao andar, teu passo incerto deixava a conhecer a raça tua. Uma das tuas mãos alevantava o vestido de seda, as saias finas, ia mostrando as rendas e os bordados, lambendo o chão, molhando-te as botinas. Mergulhavam teus pés a cada instante, como se o chão quisesse ali guardá-los, e que afã, mal podíamos nós ambos, da cobiçosa terra libertá-los. Doce passeio aquele, e como é belo, um amor no bosque em tarde tão sombria. Tinhas os olhos úmidos e a face, a rajada do inverno enrubescia. Era mais belo que a estação das flores, nenhum olhar nos espreitava ali. Nosso era o parque, unicamente nosso, ninguém estava só ao pé de ti. Perlustramos as longas avenidas que o horizonte cinzento limitava, sem mesmo ver as deusas conhecidas que o arvoredo sem folhas abrigava. O tanque, onde nadava um nível cisne, placidamente o passo nos deteve. Era a face do lago uma esmeralda que refletia o cisne alvo de neve. Veio este a nós, e corno que pedia alguma coisa, uma migalha apenas, nada tinhas que dar, a ave arrufada foi-se cortando as águas tão serenas, e nadando parou junto ao repuxo, que de água viva aquele tanque enchia. O murmúrio das gotas que tombavam era o único som que ali se ouvia. Lá ficamos tão juntos um do outro, olhando o cisne e escutando as águas. Vinha a noite a sombria cor do bosque, emoldurava as nossas próprias mágoas. Num pedestal onde outras frases ternas, a mão de outros amantes escreveu. Fui traçar, meu amor, aquela data, e junto dela pôr o nome teu. Quando o estio volvera aquelas árvores, e à sombra delas fora a gente a flux, e o tanque refletir as folhas novas, e o parque encher-se de murmúrio e luz. Irei um dia na estação das flores ver a coluna onde escrevi teu nome.
o doce nome que minha alma prende e que o tempo, quem sabe, já consome. Onde estarás então? Talvez bem longe, separada de mim, triste e sombrio. Talvez tenhas seguido a alegre estrada, dando-me áspero inverno em pleno estio, porque o inverno não é o frio e o vento, nem a erma alameda que ontem vi. O inverno é o coração sem luz nem flores, é o que hei de ser longe de ti. 2. Correu um ano desde aquele dia em que fomos ao bosque. Um ano, sim, eu já previa o fúnebre desfecho desse tempo feliz, triste de mim. O nosso amor nem viu nascer as flores, mal aquecia um raio de verão. Para sempre, talvez, das nossas almas, começou a cruel separação. Vi esta primavera em longes terras, tão ermo de esperanças e de amores, olhos fitos na estrada onde esperava, ver-te chegar como a estação das flores. Quanta vez meu olhar sondou a estrada, que entre espesso arvoredo se perdia, menos triste ainda assim, menos escuro, que a dúvida cruel que me seguia. Que valia esse sol abrindo as plantas e despertando o sono das campinas, ainda mais altas que as searas louras, que valiam as flores peregrinas? De que servia o aroma dos outeiros e o canto matinal dos passarinhos? Que me importava a mim o arfar da terra e nas moitas em flor os verdes ninhos? O sol que enche de luz a longa estrada, se me não traz o que minha alma espera, pode apagar seus raios sedutores? Não é o sol, não é a primavera. Margaridas, caí, morrei nos campos, perdei o viço e as delicadas cores. Se ela vos não aspira o hálito brando, já o verão não sois, já não sois flores. Prefiro o inverno desfolhado e mudo, o velho inverno, cujo olhar sombrio mal se derrama nas cerradas trevas e vai morrer no espaço úmido e frio. É esse o sol das almas desgraçadas? Venha o inverno, somos tão amigos, nossas tristezas são irmãs em tudo, temos ambos o frio dos jazigos. Contra o sol, contra Deus, assim falava, desde que assomavam matinais albores, eu aguardava as tuas doces letras, com que ao céu perdoasse as belas cores. Iam assim, um após o outro, os dias, nada, e aquele horizonte tão fechado, nem deixava chegar aos meus ouvidos o eco longínquo do teu nome amado. Só durante 6 meses, dia e noite, chamei por ti na minha angústia extrema. A sombra era mais densa a cada passo, e eu murmurava sempre, ó, minha Ema, 1/4 de papel é pouca coisa, 4 linhas escritas não é nada. Quem não quer escrever, colhe uma rosa, no vale aberta, à luz da madrugada. Mandam-se as folhas num papel fechado, e o proscrito, ansiando de esperança, pode entreabrir nos lábios um sorriso, vendo naquilo uma fiel lembrança. Era fácil fazê-lo, e não fizeste. Meus dias eram mais desesperados, meu pobre coração ia secando, como esses frutos no verão guardados. Hoje, se o comprimissem, mal deitava, uma gota de sangue nada encerra. Era uma taça cheia, uma criança, de estouvada que foi, deitou-a em terra. É este o mesmo tempo, o mesmo dia, vai-o no tocando quase ao fim. É esta a hora em que, formosa e terna, conversavas de amor junto de mim. O mesmo aspecto, as ruas estão ermas, a neve coalha o lago preguiçoso, o arvoredo gastou as roupas verdes, e nada o cisne triste e silencioso. Vejo ainda no mármore o teu nome, escrito quando ali comigo andaste. Vamos, sonhei, foi um delírio apenas, era um louco, tu não me abandonaste. O carro espera, vamos, outro dia, se houver bom tempo, voltaremos, não? Corre este véu sobre teus olhos lindos, olha, não caias, dá-me a tua mão. Choveu, a chuva umedeceu a terra. Anda, ai de mim, em vão minha alma espera. Estas folhas que eu piso em chão deserto são as folhas da outra primavera. Não, não estás aqui, chamo-te embalde. Era ainda uma última ilusão. Tão longe desse amor fui indo mesmo e vivi 2 invernos, sem verão. Porque o verão não é aquele tempo de vida e de calor que eu não vivi, e a alma entornando a luz e as flores é o que hei de ser ao pé de ti. A morte de Ofélia, junto ao plácido rio
que entre margens de relva e fina areia murmura e serpenteia, o tronco se levanta, o tronco melancólico e sombrio, de um salgueiro, uma fresca e branda aragem, ali suspira e canta, abraçando-se à trêmula folhagem, que se espelha na onda voluptuosa, ali a desditosa, a triste Ofélia foi sentar-se um dia, enchiam-lhe o regaço umas capelas, por suas mãos tecidas, de várias flores belas, pálidas margaridas, e rainúnculos e essas outras flores, a que dá feio nome o povo rude e a casta juventude, chama, dedos da morte, o olhar celeste, alevantando aos ramos do salgueiro, quis ali pendurar a ofrenda agreste, num galho traiçoeiro, firmar os lindos pés, e já seu braço, os ramos alcançando, ia depor a ofrenda peregrina de suas flores quando, rompendo o apoio escasso, a pálida menina, nas águas resvalou foram com ela os seus dedos da morte e as margaridas, as vestes estendidas, algum tempo a tiveram sobre as águas, como sereia bela, que abraça ternamente a onda amiga, então abrindo a voz harmoniosa, não por chorar as suas fundas mágoas, mas por soltar a nota deliciosa de uma canção antiga, a pobre naufragada, de alegres sons enchia os ares tristes, como se ali não visse a sepultura, ou fosse ali criada, mas de súbito as roupas embebidas, da linfa calma e pura, levam-lhe o corpo ao fundo da corrente, cortando-lhe no lábio a voz e o canto, as águas homicidas, como a laje de um túmulo recente, fecharam-se, e sobre elas, triste emblema de dor e de saudade, foram nadando as últimas capelas.